Pessoal, ele não vai precisar nem medir, né? Porque ele é o menor cachorro que a gente tem aqui na caminhada hoje. Ele vai levar a cesta. Parabéns, muito obrigado por ter vindo. Vamos tirar uma foto. Gente, agora vamos pro maior cachorro, que eu acho que a gente também já tem o maior cachorro. Mesmo. Parabéns, pode vir aqui. Parabéns, muito obrigado por ter vindo. Segue aqui, mano. Ele é muito obrigado, viu? Agora, gente, o cachorro mais enfeitado é aquele corintiano, né? É porque eu sou corintiana também, então eu acho que ele não ia ganhar, viu? Parabéns, muito obrigado por ter vindo. Sueli, pega pra mim a cesta com o sachê. Só um minutinho. Opa.